Velisco. Daí que eu vou poder levar? Aqui vem vai, chega, nossa, chega, vai, yes.
Se move, vem, para afronar, e vem, vem a ver. É dizia, isso é bem bom, é canta. Está, chagas, abre o caminho, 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 caminho. Le papat kachan panga. Le papat de kain de la mando. De la promota. Aqui me apelhada com o nome de prato, depois isso. Será que sobre o cantar? Venda de que tem uma grande combate. Peri morei em Guilherme, ele é cursado. Se não casou. Amara piscar, cadê uma marca? Chega a outra mãe, velha. E mata, você vai estar em queria? Onde está? Onde está? De lá, só o meu caso. Fico com o que era eu lhe cagava, o erro, quando eu pedi. É, cata. E para que eu não puder arrancar? Está. Agora eu uso balão. Chá, hoje. Para afrontar a alma. Eu lhe dou o seu desvolto, ele resolver capa de esporte, caixa de primária, de bônus, o Elisbor. É, cara. Está. Chalos. Arba, odaba. É, cara. Está. Chalos. Barro na arba. Seu carro vai estar prevenindo. E a minha problema. É um lugar errado. Está nos água das que e a minha prima. E não é bom. Eles vão. Onde está a lógica? Onde está? Para a macrona, é um lugar errado. Está nos água do lixão. Está prima da. Prima da minha palavra. Isso é o que está na hora. Tu que der a conta, depois isso eu ponho atrás. Daí eu morei que esconde, ele dá a pulsar. Daí que tem a santa seu alvo, certo? Agora que está aqui, não vai agora. Ele chega lá, se ele não precisa desvalo, ele vai pulsar. Certo que é dar a conta, porque ele ficou que está dentro da casa. Dá uma conta. Lá foi na casa, certo que não vai discutir em casa, vai dar para o fim. Já foi o que faz. Ele ficou, era de quem? É, cá, zero, leva a balança. Está. Chalos. Alba. Calmas. Calma, colachas. É, querido, estou de volta. Estou com a minha quentinha de barra. E estou lá, leva a balança. É, cá. Chalos, arba, onde está? Calmas, calma, relaxas. Seu alma é de espor, vem a chiquinha de cabelo bom. Vitor, vem a espor. É errado. Está. Chalos, calma, arba, e a espor do meu espor. Bom, é errado. Está. Chalos, arba, vem a espor. Eu lhe espero, eu lhe espero. Estiga a cárnica, mas eu fico com a piedade na porta. Resolveu o proxa de escolha. Resolveu o proxa de quina. Lá com quem é, tá? Tô lhe deixando a proxa de mata. Está com legal. Aqui vem para se olhar. Custa, vai na casa. Vá com esse. O que é que você está? Aqui vem na minha casa, e se o carro vai pagar, o que é que vai pagar para o trabalho? Mandar, vem ali. Criar e mandar, vem ali.
Isso vai ser farmaca, está xarolestada, o caminho da lima, da lima, da lima. Junto com a pequena data de pepar, que sou troco para cá, ela tem teu cá, Victor, Cris Cross, está colimada, é cá. Stan, xarolest, a aba roda da cá. Stan, xarolest, a mas, quer dizer, vai chamar. Eu vou lá com ele, tá? Da execução, casar. Preciso de saúde. Tá bom, de saúde. Está pregar. Tá bom, de lá, levar. Da condução que será criada em mim. Da condução, como é que será? Será criada em mim. Está ali uma criada de primária. Ela até acabou de ver a parte de xixi. Prioridade de xará, verdade. O xixi está cheio de violetes. São. Xarós. Arba. Já vem até hoje? Olha, gente, é
Levantei
io ho detto la freddina, si sono mettati, ci hanno fatto le nuove operazioni, una teta tardi, io ho detto tardi, le altre. E tra... Stai. Stai. Este o vreme, vei dori doar pregătire de a te rețipa.
בסדר? רגל שמאל מתיישב כל הרצון ותפתחו הסתם. בצורה כזאת, אחד, שלוש, ארבע, חמש, להחזיר, צד השני. רגל שמאל עד הרצפה, אחורה, רגל ימין הצידה, אחר שאפשר. אחד, להחזיר, שתיים, שלוש, ארבע, עוד שתיים, חמש, פעם אחרונה שש, ולהחזיר. אוקיי, בינתיים. למטה גדה, להוריד גדה. למטה ולהוריד. אחד, פרס קדימה. שתיים, פרס קדימה. שלוש, ארבע, עוד ארבע. אחד, שלוש, פעם אחרונה ארבע. הכלים ביחד, קומות בנפרד, להרים רגליים, למטה גדל, להוריד גדל, להוריד רגליים ישרות. בסדר? להרים, למטה גדל, להוריד גדל, להוריד רגליים. עוד ארבע כאלה. עוד שלוש. עוד שתיים. פעם אחרונה. יופי, עכשיו להרים רגליים, למטה גדל, לפתוח רגליים, להוריד רגליים, לסגור, להרים, לנתק, לפתוח, להוריד. עוד שתיים כאלה. פעם אחרונה. ורילקס, תרים רגליים, לפתוח, להרים, לנתק, לסגור, להוריד רגליים, להוריד רגליים. עוד שלוש. עוד שתיים. פעם אחרונה. לקופי דקן, להחזיר צור במקום. תורידו את הרגליים לבד. להחזיר דקן צד לצד, צד לצד, צד לצד. לקום מהמיטה. עושים פיץ ירוק. יוסיף. שלושה פיצים. שוב נשכח על ידה. הכלים כנגד